Boa tarde, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao nosso programa de finzinho de tarde. Sextou! Tá começando mais um A Casa é Sua. Ó, dá licença que eu tô chegando aí na sua casa. E você já sabe, né? Você já é aqui de casa, viu? Afinal de contas, a casa é totalmente sua. Entra, fica muitíssimo à vontade, toma aquele café da tarde na minha companhia. Me faça companhia também. Para você se sentir ainda mais à vontade, mais pertinho de mim, sabe o que você pode fazer? Você pode me dar um recado aqui no Facebook. Pega o seu celular, me envia uma mensagem e um comentário na nossa live, na página do JP News ou no perfil da Cultura FM TVCHD. Prefere mandar um WhatsApp? Manda um zap então, minha filha. Já salva aí no seu contato, é o 99234-4539. Eu tô louca pra receber o seu boa tarde, o seu carinho aqui comigo, viu? E olha, deixa eu te falar uma coisa. Hoje é dia 6 de agosto, dia de São Salvador do Mundo. Você conhecia essa, Max Silva, nosso cinegrafista? Não conhecia. Eu também não conhecia o São Salvador do Mundo, que é o santo padroeiro da cidade de Olinda, em Pernambuco. Por lá é feriado. Terra boa, viu? Bom, e como é sexta-feira, hoje é dia do nosso quadro Café com Doutor. E quem vem bater um papo aqui comigo hoje é a médica ginecologista, a doutora Larissa Zucca. Tem alguma dúvida sobre saúde da mulher? Corre, manda pra gente a sua pergunta aqui nos comentários da nossa live, que a doutora responde ao vivo, já já. Pra descontrair, tem Sexta é o Bicho, com os memes mais engraçados e mais fofos do mundo animal. E eu separei hoje cãezinhos da raça Pitbull, para ver que eles não são bravos não, viu? E ainda, entrevista com o Dr. André Milton, advogado e apresentador do programa semanal RCN Negócios, que completou um ano aqui no Grupo RCN. Tudo isso e muito mais no A Casa é Sua, que está só começando. No ar, Café com o Doutor. Café com o Doutor. Boa tarde, doutora. Já recebo aqui nos nossos estúdios a doutora Larissa Zucca, que já é de casa. E era de rádio, agora de casa literalmente, né, doutora? Seja bem-vinda. Obrigada, Tati. Obrigada mais uma vez pelo convite e por essa oportunidade de poder falar com vocês aí em casa agora. Prestação de serviço, né? A gente aqui na Casa Sua dá risada, tem entretenimento, mas também tem muita utilidade pública. Inclusive, o bate-papo hoje, né, doutora, são as dúvidas mais recorrentes, mais comuns no consultório de uma ginecologista. A primeira pergunta, inclusive, doutora, veio de uma telespectadora, que é a respeito do método contraceptivo mais adequado. A dúvida dela, que eu desconheço, inclusive, para mim é uma novidade, é com relação ao Implanon, os chips da beleza. O que seriam isso? Tem método contraceptivo melhor que o outro, mais indicado para certas mulheres? Como é que funciona? Essa é uma dúvida grande, assim, em toda consulta, né? E varia, né, de adolescente a mulher mais velha que está buscando um método contraceptivo diferente. Então, o que eu costumo conversar com as pacientes é que a gente tem diferença de eficácia de contracepção, mas ela sempre pergunta qual é o melhor para mim. Depende do que cada uma busca, né? Uhum. Então, quando a gente avalia qual tipo de contraceptivo nós vamos começar para essa paciente, primeiro eu preciso entender se ela tem contraindicação para usar algum método, né? Se ela está amamentando, se ela é hipertensa, se ela já teve uma trombose prévia, né? Uhum. O que ela busca daquilo, né? Ela quer só uma contracepção ou não? Ela também quer melhorar a pele? Ela não quer se sentir inchada ou não? Ela quer o que tenha mais eficácia? Ou ela esquece de tomar, né? E aí vem o Implanon, né? Uhum. Então, para aquelas pacientes que são mais esquecidas, ou que tem contraindicação para usar o estrogênio, a gente vai para os métodos de longa duração. E quando a gente fala de métodos de longa duração, a gente fala do Implanon, do Dilmirena, do Quilena, né? Que são métodos que não depende da paciente usar, a duração de 3 anos para o Implanon, de 5 anos para o Mirena ou para o Quilena. E aí eles vão ter só um tipo de hormônio, uhum, né? Então, o Implanon é o que tem a melhor eficácia contraceptiva, né? É o método que a gente mais tem seguro, mais moderno no momento? É um dos métodos mais modernos e é o método mais seguro que existe do mercado, né? Então, a taxa de falha do Implanon é de 5 gestações para cada 10 mil usuárias, nossa, né? Então, é o mais seguro realmente que a gente tem. E tem perfis de pacientes que vão se adequar e tem perfis que não vão dar certo, né? Então, assim, ele é o melhor? Depende do que a paciente busca.
E também da aceitação, só vai saber usando. Sim, sim, né? Porque ele muda o padrão de sangramento da paciente, né? E aí, como ela vai responder, qual vai ser o tipo de sangramento dela, é somente usando que a gente vai descobrir se vai dar certo, né? Mas ela precisa buscar bastante orientação sobre o que é possível com aquele método, quais são os eventos adversos que ela pode ter, quais são os eventos mais frequentes e se ela toleraria aquilo, né? Se para ela tudo bem, se aquilo acontecer. Senão ela vai ficar insatisfeita. Respondido. Outra dúvida, pegando um gancho nessa sua resposta, doutora, é o período considerado correto para uma menstruação regular? 21 dias, 30 dias, tem uma quantidade considerável aceitável? Tem uma quantidade. Então, teoricamente, de 25 a 35 dias é o que é considerado normal aí, de intervalo menstrual. O que a mulher precisa entender, que muitas vezes acontece de aparecer no consultório, é que elas contam o intervalo do período que parou a menstruação para outra que vai começar. E a gente tem que lembrar que o intervalo, né, o ciclo menstrual, ele é do primeiro dia da menstruação até o último dia antes de começar a próxima. E é esse tempo que ela tem que contar, é essa continha que ela tem que fazer. Então, nem sempre vai bater no mesmo dia, isso é uma dúvida que leva sempre as pacientes ao consultório. Ai, poxa, eu não menstruo no mesmo dia, então acho que é irregular. Não, às vezes é um ciclo de 26 dias, né? Então, se ela menstruou dia 1º do mês, no dia 27 ela vai estar menstruada, e aí ela acha que ela menstruou duas vezes no mês, né? E acha que tá... Então, assim... Uma dica que eu dou é que hoje, celular, né, o tempo todo celular na mão, então ela pode baixar aplicativos de ciclo menstrual, que são inúmeros nos apps aí que a gente tem, e ela consegue calcular certinho, colocar, né, e aí quando ela vai na consulta, até o médico que está assistindo essa paciente tem uma noção melhor realmente de que dia ela está menstruando e como que está esse ciclo. Vamos repetir a continha então, doutora? Vamos, do primeiro dia que desceu a menstruação até o último dia antes da menstruação seguinte. E né? O período ideal seria de? De 25 a 35 dias. Então pode ocorrer de menstruar duas vezes no mês. Pode, né? O que eu sempre comento com elas é que não pode assim, um mês deu 25 dias, no outro mês dá 35, no outro deu 28, não, né? Então uma variação ali de 2 dias para mais, 2 dias para menos, ok, né? Ela não pode ter uma variação grande desse ciclo, né? Dessa regularidade aí, senão realmente cai num ciclo irregular. Ficou irregular. Depois de quanto tempo, quantas vezes, quantas irregularidades me chama a atenção para procurar um profissional? Ah, isso é super importante, Tati, porque às vezes no primeiro mês irregular elas já vão ao ginecologista, já procuram uma consulta assustadas, né? E aí a gente precisa entender que muito da liberação hormonal e tudo mais vem de córtex cerebral, que é influenciado por estresse, ansiedades, às vezes uma fadiga, às vezes um exercício, as pacientes que são atletas, e isso pode mudar ciclo menstrual, e às vezes é pontualmente, né? Então, às vezes, falecimento de alguém muito próximo, né? Gera todo um estresse, muda o ciclo menstrual, então isso pode acontecer. Então, a gente vai considerar como um fator que está ficando realmente patogênico e precisa de uma investigação se durar por 3 ciclos. Então, veio esse mês, veio no mês seguinte e no outro mês. Aí ela realmente precisa procurar uma assistência. Respondido. Bom, agora continuando, vamos mudar um pouco o foco do assunto, relações sexuais. Doutora, é normal sentir dor na prática da relação sexual? Se a gente está falando de algo que é prazeroso, não é para ter dor. Não é para ser doloroso. Né? Então, a gente precisa entender qual o ponto da dor, né? Se a dor é para iniciar, se a dor é no final da relação sexual... se a dor é pós-relação sexual, tem paciente que fica dolorida depois da relação. Então, a gente precisa entender em que momento que ela está tendo dor para tentar achar qual é o ponto e tentar corrigir isso. Mas não é normal, é um motivo que a paciente realmente deve ficar alerta e procurar o ginecologista para esclarecer, enfim, para ser examinada, se precisar de exames complementares, mas realmente para investigar. Pode ser uma infecção, pode ser uma alteração de... Às vezes um útero miomatoso com miomas, às vezes cistos no ovário, às vezes é uma mulher na pós-menopausa e ela já tem um ressecamento da vagina, isso dá para melhorar, então não é para ter dor na relação sexual. O fator psicológico pode interferir e gerar uma dor física? Pode, né? Pode sim. Então, às vezes algo que leva a dor frequente na relação sexual é o conhecido vaginismo, né? Não sei se as nossas telespectadoras em casa já ouviram falar, mas é quando a mulher faz uma contração mais intensa do períneo na hora da relação sexual, né? Então,
Ao invés dela conseguir relaxar, né, para a aceitação ali do parceiro durante a relação sexual, ela contrai esse períneo, isso vai trazer mais dor para ela. O vaginismo tem inúmeras causas, desde traumas até processos psicológicos, né, enfim, que precisam ser investigados e podem levar à dor. E se essa paciente também, se essa mulher, ela não está tranquila com aquela relação, né? Então, às vezes, não é no momento que ela queria ter a relação sexual, às vezes é uma relação sexual mais para agradar alguém, mas ela não está curtindo, então ela não conseguiu relaxar, ela não conseguiu lubrificar, né? Às vezes ela está num lugar que ela não está se sentindo à vontade, então toda essa tensão pode realmente desencadear a dor na hora da relação sexual dela. Já pego carona no assunto lubrificação, a mulher que não está se sentindo tão lubrificada na hora da relação sexual. É porque faltou libido ou não tem nada a ver? Tem ou a ver. Pode ter a ver? Pode ter a ver. É uma pergunta com várias respostas, né, Tati? Não é absoluta. Não, pode ter a ver sim, né? Então, assim, ela pode ter diminuído a lubrificação dela, dependendo do tipo de contraceptivo que está usando, né? Então, aí a gente volta lá na nossa primeira pergunta, né? Então, está usando um anticoncepcional, percebeu que mudou a lubrificação vaginal, está sentindo a vagina mais seca, isso pode ter interferência e dá para mudar. Então, assim, não precisa abandonar o método e correr risco de uma gestação não planejada. Ela pode mudar isso, procurar outros métodos, tem outros métodos que melhoram a lubrificação, né? A própria menopausa, como eu havia comentado, né, é um tempo, né, um momento que diminui mesmo a lubrificação da vagina, a mulher vai ficar mais com essa vagina um pouquinho mais seca, menos elástica, que pode dar dor, então também é possível melhorar isso, né? E realmente, se a mulher, eu falo que a gente já conversou bastante sobre isso, né, até numa outra oportunidade, que a relação sexual ela não é só hormônio, né, principalmente para a mulher, para o homem também, mas principalmente para a mulher, é muito mais de cabeça. Então, se ela não está se sentindo à vontade, né, se ela não foi estimulada de forma adequada, ela não vai lubrificar, né, e às vezes acaba tendo a penetração antes de estar relaxada e tudo mais, e aí vai gerar dor. E aí ela vai ficar mais tensa, e aí vai piorar a dor, e vai piorar o ressecamento, né? Então, é legal bater esse papo com o ginecologista no consultório, e o ginecologista vai tentar identificar em qual momento realmente que ela não está lubrificando, né? Se foi só numa relação específica, ou se sempre isso está acontecendo, qual que é a idade dessa mulher para poder tratá-la de forma adequada. Sobre isso que a senhora falou, me fez lembrar uma entrevista que eu fiz uma vez com uma terapeuta sexual, em que ela fala que o sexo para a mulher começa no beijo e no abraço do bom dia que ela recebe do marido no início do dia e não só no momento da relação, né? E é muito isso, né? Para a mulher tem toda essa questão, envolvimento, agradar ao longo do dia, né? E tudo isso vai contribuir com a lubrificação, né? Doutora, muitíssimo obrigada por esse bate-papo. Eu espero que a gente tenha contribuído com as mulheres, com as famílias em casa, com os casais que nos acompanham. Muito obrigada e a casa é sua, viu? Eu que agradeço mais uma vez a oportunidade, Tati, de esclarecer e ajudar quem está em casa nos assistindo. Obrigada, viu, doutora? Quero só reforçar que a doutora Larissa Zucca, essa querida que esteve aqui com a gente na Casa Sua nesta sexta-feira, é uma das várias profissionais que atendem na Clínica Santé. Quero reforçar, a Clínica Santé fica localizada na Avenida Rosário Congro, número 1263. E o telefone para agendar a sua consulta é o 3521-5252. Bem facinho, 3522-5252. Obrigada, doutora, e até uma próxima. Eu que agradeço, até a próxima. A Casa Sua vai para o intervalo e daqui a pouco, Sexta é o Bicho, entrevista com a doutora André Milton. Fica por aí.